tomar passe aqui. Só falta uma pessoa tomando passe. A gente inicia a reunião. Tem alguém que está vindo pela primeira vez? Não, né? Tem? Aonde? Não. Não, o senhor já estava aqui. Eu lhe reconheço. Já. Quero ver, nem queremos chegar um dia, você adora. É, adora. Não, bem, é bem. Não, bem, não é. Quando ele deixa, ele é muito legal. Né, bebê? Nós vamos agora pedir ao João Pedro que faça a prece inicial para a gente começar a nossa reunião de hoje. Nosso Deus, nosso Pai, de infinito amor, de infinita misericórdia, de infinita justiça, inteligência suprema, causa primária de todas as coisas, em nome de Jesus, nós todos nos reunimos aqui na noite de hoje. Diante, Senhor, do estudo, da lembrança de Chico Xavier que se inicia, nós te pedimos, Mestre, o auxílio, a compreensão de que só o amor
nos nossos esforços, nos nossos empreendimentos, nas nossas realizações de cultura, de intelectualidade, de estudo mesmo. Só o amor pode nos fazer progredir espiritualmente. E como alunos matriculados na escola do Evangelho, que redime as nossas almas, permita, Mestre, que as nossas consciências se abram nessa hora para a realidade de que o acaso não existe. E assim, ajuda-nos a compreender que nós estamos exatamente no lugar em que nós devemos estar. Que as bênçãos, que as tuas bênçãos em nosso favor são talentos que nós devemos necessariamente multiplicar. E que as dores, as dificuldades da vida são as articulações do amor de Deus em nosso favor, para que nós todos aqui encontremos, no momento certo, no lugar certo, as provas e as expiações de que nós precisamos para que os nossos espíritos brilhem ainda mais. E nessa caminhada, Senhor, trabalhando a cada dia, crendo que amar é, acima de tudo, serviço ao próximo, ajuda-nos, Mestre, com as forças vindas do teu coração, a nutrir e construir no íntimo dos nossos espíritos um amor que, como disse Paulo aos Coríntios, tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. E ajuda-nos, Mestre, nessa seara, a encontrar-te na presença daqueles que sofrem, para que um dia os nossos corações batam bem próximos do teu coração. Nós te amamos muito, Jesus, e mais uma vez, de joelhos espiritualmente, nós te imploramos para que o Senhor esteja conosco e nos abençoe a todos. Sê conosco, Mestre, agora na reunião e por toda a eternidade. Que assim seja. Que assim seja. Bom, então hoje nós vamos dar sequência ao estudo do fenômeno de efeitos físicos, de materializações, né? Seguindo o que foi mostrado na semana passada, das materializações de Pedro Leopoldo. A gente tem dois depoimentos hoje, muito importantes. Mas antes eu queria mostrar a cara do Joaquim Alves, que é o desenhista, né, que participou das materializações dos espíritos lá na casa de Chico Xavier, em Pedro Leopoldo, tendo Chico Xavier como médium, e ele, que residia no interior de São Paulo, participando dessas reuniões em Pedro Leopoldo, utilizando a luz dos próprios espíritos, vai desenhar aqueles desenhos que eu mostrei semana passada, né? Esse livro conta a história dele, a história de vida dele, inclusive com cartas de Chico Xavier para ele, revelando que ele é a personagem Silano do livro, do romance de Emmanuel, Ave Cristo. Aquele jovenzinho cristão que morreu tendo em vista o ataque de cães que o Tassiano jogou para matá-lo, né? Libertou os cães bravios para matá-lo lá no terceiro século, terceiro, quarto século da vida cristã. E nessa encarnação, foi grande amigo de Chico Xavier, dos Galves de São Paulo. Esse livro foi escrito pela Nena Galves e chama-se Amor e Renúncia, Traços de Joaquim Alves. Uma pessoa muito querida do movimento espírita do interior de São Paulo. Agora, o primeiro depoimento é do meu primo, primo de minha mãe, o filho mais novo do Zeca Machado, que era irmão de minha avó, irmão de Naninha. José Eustáquio Machado é o irmão de Naninha. E ele, jovenzinho, com 6, 7 anos, vai participar de um evento de materialização de luzes lá na casa de Chico Xavier. Ele deu esse depoimento num dos encontros nacionais dos amigos de Chico Xavier e sua obra. Quem já foi a Pedro Leopoldo sabe quem é a Naninha. Ele é o irmão mais novo dela. Dessa vez, foi na casa do Chico. E estava presente ele, onde ele morou, né? Naquela sala
Ele fechou as janelas todas, a porta, fechou tudo e apagou. Estava eu, Chico, papai, Nelson Bompato, tia Adélia, irmã do meu pai, tia Carmen, e mais uma pessoa que eu não me lembro mais. Ele iniciou a reunião, tudo no escuro. Ele abriu a porta, entrou no quartinho dele e saiu com, lá com duas luzes. Naquela época não tinha isso, luz fluorescente. Mas a luz era tão forte que ela não clareava. Você via a luz, mas não via ninguém. Era um brilho concentrado. É como você pegar uma luz e ela não expandia. Não expandia, não tinha lumen, luminosidade. Então botou um no meu peito, mandou segurar. E a outra ele foi na tia Adélia, entregou e deu passe em todos. E depois eu segurava a luz, era sólida. Você sentia? Sentia sólida. E aquele. É a luz, né? não clareava. E eu tinha o quê? 6 anos. E ele terminou, deu passe em todos e eu fui o último. Depois que ele terminou o passe, ele pegou a minha luz e levou. Você achou que ia ganhar a luz? É. Mas a pergunta que eu faço é o seguinte: a luz de tia Adélia era um quadro materializado de Meimei. Entendeu? A luz foi apagando, era um quadro. E a minha luz, que era sólida, desapareceu. Dentro da luz, entendeu? Que tia Adélia recebeu. Mas eu tenho certeza que não foi Sheila que estava nele. A voz era muito forte. Quando a voz era de Sheila, era uma voz mais suave, né? Então essa era... A voz é Chico mediunizado ou vinha do aparelho? Não, mediunizado. Ele falando, ele, né? Falando. Ah, entendi. Né? Eu não quero arriscar, mas pode ser que seja o Públio Lentulus. Entendi. O Emmanuel. Ele. Então você foi curado, mas nem sabe do que, né, Zé Eustáquio? Porque isso aí é uma cura, né? Tempo de curar com Chico Xavier. Mas Chico já falou que muitos daqueles que viveram há 2000 anos reencarnaram aqui. Isso eu ouvi ele falando. Não sei se foi indireta para mim, mas que ele falou. Chico falava que aqui é uma pequena Roma, né, Pedro Leopoldo? Pedro Leopoldo. Então esse é o primeiro depoimento, e o Zé Eustáquio depois conta pra gente que ele, criança, porque todos receberam essa luz, e essa luz desapareceu em algum momento entrando no corpo, nos corpos das pessoas, né? Da tia Adélia, da minha avó Carmen, do João Pato e do pai dele, o Zeca Machado, que também foi curado por um problema no coração. Mas que o Chico, tomando a luz dele, ele ficou com esse drama de consciência. Por quê, né? Desde criança, por que a luz não ficou em mim? Depois, muitos anos depois, o Chico vai falar com ele: você não precisava. Você era um jovem com saúde e tudo, né? E a luz, então, não ficou, não desmaterializou-se. Agora o depoimento do querido Pedro Valente da Cunha, pai do Guto e da Ana Luísa, que estão aqui presentes, foi presidente da União Espírita Mineira, sucedendo a nossa querida dona Nenê Aluoto, em 1995, mas antes, por mais de 30 anos, foi diretor tesoureiro da União Espírita Mineira. Ele veio, aliás, não há coincidência, né? Há muito tempo que eu estou para trazer o vídeo do pai deles, e fiquei sabendo agora pelo Guto que amanhã é aniversário dele, né? 101 anos faria amanhã. Então, nossa homenagem ao querido, queridíssimo Pedro Valente da Cunha, ele, natural do Rio Grande do Sul, viveu em Porto Alegre, veio para Minas Gerais para estudar e vai conhecer Chico Xavier ainda rapazinho. Vamos ver o depoimento dele. Valente da Cunha. Eu sou engenheiro arquiteto, sou oficial
do exército, reformado. E estamos aqui para tentar dizer alguma coisa, não é? Acerca de fenômenos que aconteceram conosco aí na década de 50, quando nós chegamos em Belo Horizonte. Um dos grandes desejos que eu tinha era sempre entrar em contato com Chico Xavier, porque desde que eu saí do Rio Grande do Sul para estudar em Porto Alegre, vim para Resende, essa coisa toda, o meu desejo sempre foi de ter um contato com o Chico, no sentido de conhecê-lo, observar as obras e ver a figura extraordinária que era. Chico foi, continua sendo, uma alma extraordinária. Por circunstância, também, eu fui a Pedro Leopoldo assistir as reuniões lá. A gente pegava um ônibus aqui, não tinha estrada, não tinha nem estrada ainda naquela época, estrada asfaltada, parava logo aqui. E a gente ia de ônibus, às vezes saía do ônibus, a cidade estava inundada, né, com a chuva, inundada com água lá no joelho. Mas logo em seguida o Chico me convidou para ir, às vezes quarta-feira, às vezes sexta-feira, ajudá-lo lá no mecanismo, abrir as cartas para que ele visse o que fazia, se era radiação, se era... qual a atitude que tomaria sobre os pedidos. E assistir as reuniões. Em determinado instante, em determinado dia, ele me convidou, né? Chamava, às vezes ele me chamava por telefone. Eu morava em um hotel em Belo Horizonte, estava começando a universidade, estava começando o estudo na escola de arquitetura, né, da Universidade de Minas Gerais. E então saía daqui das 4 horas da tarde para chegar às 6, 6 e meia, 7 horas em Pedro Leopoldo. Então fui assistir essa reunião, que foi uma reunião muito importante para mim, porque eu havia dito ao Chico o seguinte, que eu estava praticamente recuperado, mas eu tinha uma dor nas costas muito forte. Qualquer coisinha, eu tinha aquela dor terrível, deitava, dormia, contria, nossa senhora. E então me convidou, mas não me falou nada que era de um tratamento físico, biológico, que eu ia assistir uma reunião, eu também não sabia. Fui assistir a reunião, tinha na reunião tinha umas mais ou menos 5, 6 pessoas, né? E eu tive a felicidade de receber essa graça, se é que poderia dizer esse nome, né? Nessa reunião. A reunião deve ter começado aí em torno de 10 horas, 10 e meio, normalmente, como uma reunião comum, várias preces, e lá para as 11 horas, eu fiquei assim, sentado, me colocaram mais ou menos no meio da sala, e tinha as outras pessoas do lado, eu fiquei mais ou menos no meio da sala, e a reunião se desenvolveu mais ou menos como uma reunião comum. Quando eu percebi que todas as pessoas foram atendidas por um vulto, era um vulto que estava, e me parece que eu fui a última pessoa a ser atendida. O espírito passou perto de mim, ficou do lado direito, sim. Um casal, o casal que estava do Rio de Janeiro, que era uma senhora idosa e um senhor também idoso, ele foi afastado da reunião. Parece que a senhora passou mal e ele foi afastado, saiu, e diminuiu o número de pessoas. Quando aquele vulto, que era o espírito Sheila,
E eu não vi direito, eu não vi a fisionomia, eu vi o espírito, eu também não estava muito de olho aberto para ver aquilo, o que estava acontecendo, não estava acontecendo. Supostamente eu estava aceitando, já aceitava aquilo prioritariamente, não é? Psicologicamente também. E ela falou, mas é, vamos fazer um tratamento aqui para você. E começou a passar a mão no meu ombro aqui, na coisa, nessa parte. Passou e eu vi que ela começou a trazer bolinhas, né? De luz. Meio tendendo para o verde, mas eram claras, né? E passou nas minhas costas, aqui onde eu sentia aquelas dores terríveis, né? Que eu tinha dores terríveis, que eu caí e quebrei esse lado tudo aqui, eu tinha dor medonha. Depois que, de um certo tempo, ela viu, abre a mão. Eu abri a mão e ela botou várias bolinhas aqui. Veio, tá vendo? Você tá vendo as bolinhas? Tô, passa a mão, esfrega. E eu esfreguei as mãos, esfreguei as bolinhas. Desapareceu tudo. Eu pergunto, cadê? Foi, desapareceu, né? É. Então, Mateus, Jesus passou as mãos em cima de mim, passou a mão nas minhas mãos, passou aqui, botou as bolinhas aqui. Eu não tenho imaginação nenhuma, não é psicológico, eu não tive nenhum problema psíquico para dizer, ah, mentalmente ele imaginou, não imaginei nada. Aquilo era verdade. Era concreto, era massa, observada, vista, tocada. Então, foi o grande momento, né, que eu tive e que aquele tratamento se prolongou, o efeito foi imediato, nunca mais tive dor nenhuma. Olha aí que maravilha, né? Nossa. Foi curado, ele provavelmente teve uma queda, né, no exército. Ah, ele caiu no cavalo. Ele fez a Academia Militar das Agulhas Negras e em cima do cavalo, em um determinado momento, ele caiu e quebrou o ombro. O cavalo parou, ele caiu e quebrou o ombro. Ficou mais de um ano no hospital. Olha aí, tá vendo? É bom ter um familiar aqui, né? Para nos explicar. Exato. E ele próprio conta que ele tinha dores medonhas, né? E foi curado. Nunca mais teve. Exatamente. Desencarnou com 96 anos. Muito lúcido, né? Aqui ele já tinha mais de 90, né? Quando nós filmamos. Menos um pouco. É, sempre muito jovem, muito alegre. Ele nos contou também que a primeira vez que ele veio a Pedro Leopoldo com a mãe dele, o pai dele tinha acabado de falecer lá em Porto Alegre, então eles vêm a Pedro Leopoldo para ter o primeiro contato com Chico Xavier. E naquela época eles não conheciam ninguém, chegaram a Pedro Leopoldo, indicaram onde que o Chico morava, o Chico os recebeu lá na casa dele, em Pedro Leopoldo, e já foi abraçando a mãe de Pedro Valente, que é sua avó, né? E o Pedro Valente, como velhos conhecidos, convidou eles para entrar na casa e já foi recebendo a psicografia do pai dele, que é avô de vocês. Né? Vocês têm? Então, aquela que você nos passou, né? E muito interessante que ele conta para nós, né? Que eles não tiveram nenhum contato prévio com Chico Xavier. E na psicografia do pai, ele relata a desencarnação, relata tudo, né? O que ocorreu, e assina com o apelido, né? Ele assina com o apelido que só o Pedro Valente e a mãe sabiam, né? Não. É, aí sua avó vinha sempre, hospedava na casa do Chico, né? Então, muito bom a gente ter esses depoimentos. Né? Muita alegria aqui. Então, ele faria amanhã 101 anos, hein? Deus abençoe.
Bom, agora vamos entrar na fase seguinte, que é Chico Xavier em Uberaba e as materializações de Uberaba. Em Uberaba, nós tivemos vários médiuns de materialização que foram lá visitar o Chico e participar de sessões de materialização. Né? Inclusive o próprio Peixotinho, algumas vezes o próprio Chico funcionou como médium, mas em reuniões muito reservadas. Porque, como eu disse semana passada, quando Emmanuel se materializou por último, lá na casa de Chico Xavier, encerrando a mediunidade de materialização do Chico, ele pediu que o Chico não mais se dedicasse àquela tarefa, porque era uma tarefa que desgastava muito o médium, de fato desgasta o médium, e a função primordial do Chico Xavier era receber livros, e que ele precisaria focalizar o seu potencial mediúnico na psicografia, porque o livro, no dizer de Emmanuel, era a chuva que fertilizaria o campo imenso das necessidades humanas no futuro. E o livro ficava, não é? De fato, as reuniões de materialização, de cura, elas são muito fugazes, porque só aquele grupinho de 5, 6, 7 que participa, que recebe aquela benção, que é curado, mas tudo passa, não é? A gente fica na história, não tem, é difícil ter um testemunho como nós temos de algumas fotografias, de alguns depoimentos sobre isso. Mas tem um caso muito gozado que eu vou contar, que se passou com a nossa grande amiga, já falecida há pouco mais de um ano, no Rio de Janeiro, Terezinha de Castro. Ela é fundadora do Seara, Seara de Amor e Luz, lá no bairro do Botafogo, no Rio. Ela, a pedido de Emmanuel, fundou esse centro espírita, que existe até hoje, lá na Rua da Passagem, no bairro de Botafogo, no Rio de Janeiro. Hoje é dirigido pela filha dela. E ela nos contou, eu tenho um áudio gravado dessa experiência que ela teve, né? Que ela tinha ido, junto com a dona Suzana Maia Mozinho e mais uma amiga, para Uberaba, na década de 60. O Chico tinha recentemente se mudado para lá. E elas se hospedaram lá na casa do Chico, em Uberaba. Aí, uma hora, ela virou para o Chico e falou assim, Chico, por que você não faz uma reunião de materialização para a gente? Uma coisa rápida, só para a gente ver. Aí o Chico respondeu para ela, minha nega, mas Emmanuel não deixa. Porque ele me ordenou que eu ficasse somente na psicografia e tal. Ah, mas quem sabe, agora de tarde, ele não está por aqui. Olha o brasileiro como é que é, né? Olha o brasileiro como é que é. Aí o Chico, aí ela falou com ele, olha, dá uma olhadinha. Aí eu disse que o Chico saiu do corpo para ver se se o Emmanuel estava por lá, na casa dele de Uberaba. Aí voltou no corpo e falou com ela assim, é, de fato ele não está, não. Vamos fazer uma breve oração. Aí ele se concentrou, entrou em transe mediúnico e o espírito da Sheila se materializou plenamente. E as três viram, tocaram nela, ela tinha um véu. Esse véu era curioso, que ele era tecido com estrelas do mar. Era um véu de ectoplasma, mas os fios que ligavam, né, se ligavam a pequeninas estrelas do mar. E diz ela que era tão forte que o cheiro do mar, o cheiro do oceano, assim, inundou o ambiente. Né? E elas brilhavam também. E ela, o espírito da Sheila veio e deu um passe em cada uma delas. E a dona Terezinha de Castro, tão maravilhada, foi a primeira grande experiência que ela teve. Aliás, a segunda, porque a primeira ela estava sozinha, eu não vou contar hoje. O Chico médium, né? Então, ela ficou assim,
pensando, ai, mas como eu gostaria de ter esse véu. Veja só, ela pensou, não falou nada. Aí o espírito da Sheila tirou o véu, entregou na mão dela o véu. E ela ficou, e ela então deu o véu para ela guardar. E eles todos choraram de emoção, né? Aí a Sheila materializou algumas outras coisas. Ela materializou um lenço carregado de perfume. Né? Eu tive a oportunidade na casa dela, no Rio de Janeiro, tocar nesse lenço. Até hoje ele está manchado de perfume. Uma pequena mão também que foi materializada. Uma rosa. Está tudo lá com a Lucilinha, filha dela, lá em Copacabana, no Rio de Janeiro. Hein? Não, aí eu vou contar o véu. Aí ela ficou, porque ela não combinou isso com o Chico, né? Ela ficou assim muito encantada com aquele véu, com aquelas estrelinhas todas, e ela escondeu, ela não mostrou para o Chico. Ela fechou na mão o véu, e assim que a reunião acabou, ela foi lá no quarto, correu e colocou numa caixinha dentro da mala dela. Mas ela ficou com aquele drama de consciência. Ai, eu não agi direito. Eu devia ter, pelo menos, perguntado ao médium se eu poderia levar para o Rio de Janeiro. Porque a intenção dela era levar esse material lá para o Seara de Amor e Luz, né? E mostrar para o pessoal da reunião, o pessoal do grupo espírita, para eles terem também esse contato. Mas ela ficou com aquele drama consciencial. E aí ela ficou assim sozinha lá no quintal da casa de Chico, pensou assim, ah, não, isso não está direito. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse véu, vou colocar no parapeito da janela, do lado de fora, e vou orar. Aí ela foi lá, pegou, colocou em cima do parapeito, o véu com as estrelinhas todas, e orou pedindo a Jesus que, se fosse da vontade de Jesus, que ela levasse de volta aquilo para o Rio, aquilo ficaria. Se não, que os espíritos se encarregariam de desmaterializá-lo. Gente, diz ela, que ela acabou de orar, veio um tufãozinho de vento rodando assim no quintal do Chico e espalhou aquele material que desmaterializou totalmente. Olha só, que interessante. E aí que ela foi contar para o Chico, né? Ela foi muito honesta. A dona Terezinha era uma pessoa extraordinária. E então nós temos esse depoimento dela. Antes disso, quando Emmanuel, através de psicografias do Chico Xavier, recomendou a ela, ela era uma médium de incorporação poderosa de psicografia também, recomendou a ela que ela precisava ter um trabalho fundado por ela no Rio de Janeiro, um centro espírita, inclusive foi o Emmanuel que deu o nome do centro, Seara de Amor e Luz, que está lá até hoje, e a abreviação é SAL, né? E eles brincam com o sal da terra, né? E ela falou que no início alugou um espaço, né, para ter o centro, ficou com dificuldade financeira de manter, porque tem que pagar IPTU, tem que pagar água, luz, telefone, enfim. E naquele tempo, muita gente não colaborava também, né? Aí, um determinado dia, ela estava orando, pensando que ela ia ter que fechar o centro, que ela não estava dando conta de manter o centro sozinha. Bateu na porta dela, ela morava, se não me engano, numa das praias de Niterói nessa época, bateu na porta dela. Ela foi abrir, tinha um senhor vestido de sacerdote católico, né? Ele não se apresentou a ela, apenas entregou a ela um envelope. E dizendo que era uma encomenda, que ele estava ali para entregar para o nome dela. Ela falou assim, não, sou eu mesmo, uma encomenda. Despediu dela e foi embora. E ela não pensou, que ela estava interessada em saber o que, que era aquilo. Quando ela fecha a porta e vai abrir o envelope, era pelo menos o dinheiro materializado ali na mão dela, dela sustentar o centro por 6 meses. Todos os gastos. Né? Quando ela voltou para abrir a porta para agradecer, saber quem ele era,
não tinha mais sacerdote nenhum na porta, nem na rua. Ela foi na rua, não tinha ninguém. Depois, indo a Uberaba, o Chico falou assim, não, aquilo foi Emmanuel que foi, se materializou. E ele disse que ia te ajudar, ele falou comigo que ia te ajudar a manter o centro e te arrumou o dinheiro e o centro está lá até hoje. Né? Então, também uma senhora de muitos méritos. Né? Bom, agora o caso das materializações de Uberaba. Até muitos dos originais dessas fotografias estão aqui comigo, que são do arquivo pessoal do Chico Xavier, de Pedro Leopoldo, que ele me destinou à guarda. Então, como eu disse, foram vários médiuns, né? E o Chico participou. Aqui, por exemplo, nós estamos vendo o Dr. Valdo Vieira. Essa materialização foi no consultório médico, ele era médico do Valdo Vieira. A médium é a Otília Diogo. Infelizmente, houve uma campanha na época pela revista O Cruzeiro para difamar essa médium. Né? Fizeram reportagens sensacionalistas na revista Cruzeiro, mas todos os depoimentos que nós temos indicam justamente o contrário, inclusive do próprio Chico Xavier, do Valdo Vieira, do Jorge Rizini, né? do Dr. Eurípedes Tarran, que era o médico do Chico em Uberaba, todas as pessoas que participaram dessas sessões atestam a veracidade do fenômeno. Mesmo porque aqui nós estamos vendo o espírito materializado da irmã Josefa, que era mãe dela, mãe da médium, e já desencarnada em 1950, ela tinha sido, depois que enviuvou, ela tinha ingressado num convento católico, né? É por isso que ela é chamada de irmã Josefa. E essa é a Otília, a médium. Eles colocaram uma espécie de grade, veja bem, os pés dela amarrados na cadeira, as mãos também amarradas, com algema. Aqui dentro, só tinha um aparelho toca-discos para tocar músicas clássicas, músicas elevadas, para ajudar a ambientação do fenômeno. Né? E ela ficou... Até o Jorge Rizini, que escreve um texto muito interessante, que vocês podem encontrar na internet, chama-se O que eu vi em Uberaba através da Otília Diogo. Vocês encontram isso fácil aí no Google, que é um depoimento aí de várias páginas. Eu tenho aqui, quer ver? 22 páginas. Aqui vai variar, o ano vai variar. São várias reuniões na década de 60, especialmente na década de 60. Né? E o Jorge Rizini, por exemplo, ele foi um dos fundadores do Clube dos Jornalistas Espíritas de São Paulo, em 1948, grande amigo do professor Herculano Pires. Eles formaram um grupo de estudiosos espíritas. É muito importante a gente saber disso, porque naquela época a mediunidade de materialização era muito em voga, muito comum. Nós tínhamos vários médiuns, né? Eu já citei em reunião passada a Ana Prado, em Belém do Pará, o Peixotinho, em Niterói, o próprio Chico, e outros médiuns também que se dedicavam. Mas esse grupo de jornalistas espíritas, Clube dos Jornalistas Espíritas de São Paulo, chefiado pelo professor Herculano Pires, que era, inclusive, presidente do Sindicato dos Jornalistas do Brasil, pessoa muito respeitada, escritor, publicou vários livros, várias traduções das obras de Kardec, foi também amigo de Chico Xavier durante muitos anos, publicou livros em parceria com Chico Xavier. Né? O professor Herculano Pires teve programa de rádio, programa de TV, discutindo sobre o Espiritismo. Ele participou como um dos entrevistadores do programa Pinga Fogo em São Paulo, dois programas, né, que o Chico, na TV Tupi de São Paulo, participou. Ele é um dos entrevistadores, o professor Herculano Pires, e ele fundou esse grupo do Clube dos Jornalistas Espíritas. E, em determinado momento, da década de 60, principalmente, eles resolveram estudar a fundo todos os médiums de materialização, desmascarando aqueles que eram
falcatrua, que eram mistificadores, que eram médiums, coisa nenhuma, né? Que eram simplesmente charlatões. Muitos deles foram desmistificados e eles davam o depoimento que era publicado na época na Folha de São Paulo. O Herculano Pires tinha uma coluna no estado de São Paulo chamada, na qual a coluna ele assinava como Saulo, irmão Saulo, né? Então dava o depoimento, olha, o médium tal é falso, é charlatão, nós fomos participando da reunião, identificamos a fraude. Agora, quando era verdadeiro, eles também davam testemunho, né? Como eles deram testemunho da mediunidade de Chico Xavier, de Peixotinho, da Otília, eles deram esse testemunho, e outros médiums. Essa é a Otília de ouro. Aqui você consegue ver o ectoplasma saindo do ouvido dela, tá vendo? Começando a sair na manifestação. Aqui vocês vão ver, eu trouxe só o print de um depoimento, né, de um documentário que o Jorge Rizzini fez sobre as materializações de Uberaba, no qual ele atesta, inclusive com laudo de perícia técnica, refutando as alegações da revista Cruzeiro, né, que fez um estardalhaço com o assunto, desmoralizando Valveira, desmoralizando a Otília Diogo e desmoralizando Chico Xavier, mas, de fato, ele atesta que foi tudo verdade. Nós tivemos aqui em Belo Horizonte também um pesquisador, que é o Jader Sampaio, aqui do Centro Espírita Célia Xavier. Ele foi amigo nosso de Mocidade Espírita. Infelizmente, esse ano, ele retornou à vida espiritual, né? Desencarnou, problemas de saúde. Mas ele também fez um documentário com várias pessoas, entrevistando vários desses jornalistas, e o médico, Dr. Eurípides Tarran, do Chico, que também estava presente nessas manifestações de materialização, e colocando os pingos nos is que as manifestações foram verdadeiras e foram atestadas por todos. Aqui nós vemos a Wanda Marlene, junto com o espírito materializado e Chico Xavier, né, da irmã Josefa. Aqui a fotografia maior, né? Aqui notem bem a fisionomia do espírito, que é a mãe da médium, Otília Diogo, né? E vejam a figura dela quando encarnada, como é a mesma. Dá para ver? Está um pouco longe para vocês, né? Mas é bem, bem característico, né? Lá, segundo os relatos, né, ela, quando materializada, ela disse: "Viva Jesus!" Disse ela alegre, sua voz com timbre brilhante e, no entanto, suavíssimo, oposto ao do médium, ecoou pelo consultório. Nesse caso aqui, foram dois médiums de materialização: a Otília, a filha dela, e um outro que nós vamos mostrar agora. E todos responderam deslumbrados com o fenômeno, né? Ela tinha... ela pertenceu ao convento das Irmãs de São José, né? E desencarnou em 1950. Aqui, Chico Xavier e Valdo Vieira, quando ela sai... Veja que aqui tá a grade. Ela sai da grade. Veja como a grade interpenetra o ectoplasma. Ela vai sair da grade, o espírito sai da grade. E o Chico Xavier dá a ela de presente um evangelho segundo o Espiritismo. A reportagem, né? Essa aqui é da revista Fatos e Fotos. Aqui, a outra manifestação de materialização, que foi do senhor Alberto Veloso, e ele levita na sala. Vejam que ele não está com o pé no chão, ele levita. Aqui, um dos jornalistas assombrado do lado do espírito materializado, né? A cara de assustado do repórter é simplesmente impagável.
Aqui tem algumas fotografias que nós não digitalizamos ainda, mas é interessante de mostrar. Por exemplo, essa aqui, ela saindo, e veja que aqui embaixo, olha como que a grade interpenetra o ectoplasma. Né? Aqui é uma dessas que eu já passei, né? Chico Xavier ao lado dela. Ah, tem essa aqui. Essa aqui é bem interessante, ó. Pegou aí, Humberto? Pegou. E isso aqui está comigo, né? Era o arquivo de Chico Xavier de Pedro Leopoldo. Aqui o Valdo com a irmã Josefa, já saindo da câmara, né? Da grade, como ela interpenetra. Aqui o Chico dando o evangelho para ela. Olha, novamente, embaixo vocês veem que ela atravessa a grade. E aqui o espírito do Alberto Veloso materializado. Aqui mais uma foto. É a proteção, né? A irmã Edna, quando ela esteve aqui conosco, ela explicou que esse véu os espíritos utilizam para proteção do médium. Por quê? Porque qualquer pensamento negativo dos presentes na reunião pode fazer o médium desencarnar. Então, que os espíritos fazem esse véu para proteger o ectoplasma, porque isso aqui é ectoplasma do médium, né? E o que é o ectoplasma? Lá no livro O Mecanismo da Mediunidade e Nos Domínios da Mediunidade, de André Luiz, também no livro No Mundo Maior, de André Luiz, de 1947, ele vai explicar que todas as nossas células têm um orgânulo muito principal, que é a mitocôndria, que é como se fosse a usina de forças que mantém cada célula viva. O ectoplasma é produzido pela mitocôndria na célula. E nós temos várias mitocôndrias nas nossas células. Então, alguns de nós têm facilidade de externar essa força. Então, vejam bem, é uma força que sai de cada célula. Nós sabemos, assim, por alto, que cada peso nosso de massa, né, cada peso do nosso corpo, um quilo, nós temos um trilhão de células. Então, por aí, a gente vai saber quantos trilhões de células tem o nosso corpo físico. Não precisa me contar. Eu acredito em vocês, tá bom? Então, cada quilo tem um trilhão de células. Cada célula tem várias mitocôndrias trabalhando. Então, essas mitocôndrias expulsam o ectoplasma, célula por célula. Vejo que é um trabalho gigantesco dos espíritos. E eles unem essa força que o médium vai externando pelos orifícios, pela boca, pelo nariz, pelo ouvido, não é? Eles vão externando e os espíritos vão condensando esse material branco, pastoso, né? Tinha. Semana passada nós mostramos que Valdo não. Era só o Chico. Aqui vocês veem também a irmã Josefa. Olha como pasta a grade por ela, né? E depois ela sai, né? Como vocês viram aqui. Aqui o Valdo. Ah, não. Aqui é o próprio Chico tirando a foto. Olha que interessante. Essa mão aqui do Chico. E ela já estava usando essa mão. Nesse depoimento do Jorge Rizzini, ele explica qual a máquina que foi utilizada. Tudo foi orientado pelo espírito de Sheila, que precisava de uma máquina especial que não afetasse. Né? Bom, então aqui, o médium, nesse caso aqui,
é o Antônio Alves Feitosa, né, que vai produzir esse fenômeno da materialização do Alberto, e Alberto Veloso. A fotografia foi tirada por Nedir Mendes da Rocha, lá de Uberaba. E isso, a reunião foi em 1965, lá no consultório médico do Dr. Valdo Vieira. Né? Aqui tem a foto em cores, está vendo? Copyright do fotógrafo. Veja como o ectoplasma sai da boca do médium, está vendo? E também do ouvido. E o espírito se utiliza desse ectoplasma para formar a sua imagem. Geralmente, eles formam apenas a face, porque é um trabalho muito grande de se materializar por completo. Os nossos familiares e amigos que participaram das materializações através do Chico Xavier, entre eles o Peralva, avô da Patrícia, o Pedro Valente, pai da Ana Luísa e do Guto aqui, Dona Neném, meus tios, avós, eles falavam que pelo Chico Xavier eles se materializavam inteiros e de forma luminosa, de forma tal que todos podiam ver. Pois não. Volta. Depois ele é desmaterializado e volta para o médium. Geralmente, as pesquisas indicam que depois de uma sessão dessa, o médium pode perder de 2 a 5 quilos de peso. Mas não é tratamento para perder peso. Viu, gente? Já vou avisando. Aqui mais uma foto. E aqui o relato, né? Que nesse caso aqui, é realizado aí, do lado direito, é o espírito de irmã Josefa, né? Que vai se materializando aos poucos. Fotografia feita em 1965, em Uberaba. Aqui, antes da reunião, vocês veem o médium começando a sair no nariz dele, tá vendo? Começa a sair. Ele ainda não estava na cabine, já estava. Ele estava fazendo a prece inicial e o fenômeno já estava acontecendo. E normalmente o médium entra em transe profundo e não lembra de nada. Fala, Eric. Não, toda pergunta é inteligente. Não, deu o Evangelho segundo o Espiritismo para ela. Para a irmã Josefa, para o Espírito. Não, o livro ficou, né? Natural, o livro fica. Mas ela passeou na sala com... É, vamos pegar aqui. Ela passeia com o Evangelho, que o Chico... Isso aí é para mostrar, gente, que era um corpo. Porque se fosse uma fumaça, não ia segurar o livro. Percebe? A intenção que ali estavam presentes, esse clube dos jornalistas espíritas de São Paulo, vários médicos de Uberaba, liderados pelo Dr. Valdo Vieira, vários médiuns, entre eles Chico Xavier, o próprio Valdo Vieira, que era médium, a Otília Diogo, que era médium, e esse... Agora eu me esqueci o nome. Não, Alberto é o Espírito. Então, aqui, ela segura o Evangelho, segundo o Espiritismo, está vendo? Isso aqui é para mostrar o quê? Que o corpo materializado ele tem densidade. Ele não é uma fumaça, não é uma abstração, ele não é etéreo. Ele se materializa no corpo físico. Você vai lembrar que o Cristo comeu um peixe para fazer Tomé crer quando ele ressuscitou. Olha só. Então, levanta aqui e fala. Não. O João está lembrando que no Evangelho, né, no Evangelho de João, tem o relato, quando Tomé duvida da materialização de Jesus, que todos já tinham visto Jesus. Começou com Maria Madalena. Maria Madalena correu para contar, os discípulos não acreditaram nela. Só quem acreditou foi Maria de Nazaré, a mãe de Jesus. Mas Jesus continuou se materializando e conversando. Exatamente. Aí ele se materializa, conversa com 11 discípulos, aliás, 10, né? Porque Judas já tinha se suicidado. Então ele conversa com 10 discípulos, mas Tomé não havia presenciado essa conversa. Então ele não acredita nos colegas dele. Aí quando ele está
numa outra reunião, junto com os outros 10, conversando, duvidando, né? Jesus se materializa de novo, que é a célebre passagem na qual Tobé fica assim, barbarizado de ver o mestre materializado, e mesmo vendo Jesus materializado, ele tem dúvidas. O que, que Jesus fala? Então, olha aqui, se não sou eu, mostra o quê? Mostra os cravos, né? As chagas das mãos, dos pés, e Tomé toca para ver se é verdadeiro, né? E coloca o dedo nas chagas. Quer dizer, por isso que tem São Tomé, só acredito vendo. E aí, o que o João está falando aqui, que é muito importante, que mesmo ele tocando, segundo o relato de João, ele não acredita, Jesus comeu peixe para provar que ele estava com eles, materializado. Exatamente. Minha pergunta é, toda e qualquer materialização, ela se origina do ectoplasma? Tem três tipos de ectoplasma. O médio é o principal. Tá? É o fornecedor principal dessa usina de força. É o ectoplasma do médio. Mas tem o ectoplasma dos circunstantes, das pessoas que estão presentes, mas que não são médiums de materialização, mas fornecem energia para o fenômeno, e tem o ectoplasma da natureza. Então, é por isso que essas sessões de materialização, o ideal é que elas ocorram em ambientes bucólicos da natureza, tipo fazendas, sítios, né? Próximos de ambientes, por exemplo, de florestas, de águas, porque é um facilitador. No caso do livro Nosso Lar, por exemplo, quando André Luiz vai socorrer a família dele na companhia da Narcisa, que era a enfermeira Narcisa, e eles chegam lá, e o segundo esposo da esposa dele, né, que ela se casou de novo na Terra depois que ele morreu, estava praticamente desencarnando, a Narcisa faz o quê com André Luiz? Não, eu vou na natureza buscar recursos para auxiliar o nosso irmão. Então ela se ausenta, André Luiz vai com ela observar, aí ela chega próximo a uma floresta, provavelmente a floresta da Tijuca, no Rio, porque ele morava na cidade do Rio de Janeiro, e ela chama os elementais, ela canta uma melodia para chamar os seres elementais, que são os seres da natureza, e pede a eles energias, e eles trazem energia das plantas, energia das águas, né? Energia dos animais, que ela manipula, a Narcisa manipula, e leva para a cama do doente, e ele consegue uma sobrevida, se não me engano, de 6 meses. Né? Fica mais? Eu sei que ele recebe aquela... Ele ia desencarnar naquela noite, ele recebe uma sobrevida, tendo em vista esse ectoplasma da natureza. No caso das materializações, precisa dos três. Do médium... Uma materialização, por exemplo, eventual, uma pessoa visualiza um espírito, por exemplo, ela não se preparou no momento, vamos porque ela esteja sozinha, não tem a natureza. É possível que ela tenha doado o ectoplasma? É possível. Mas ela pode ter que ter consciência. Não é preciso ser consciente. Mas o médium sofre um processo. Sofre. O problema da... Sabe qual que é o problema da mediunidade? A ignorância do fenômeno. Porque a maioria das pessoas, todos nós somos médios, em maior ou menor grau. E nós enfrentamos um grande problema. Nós não estudamos o fenômeno da mediunidade. A doutrina espírita nos propõe mostrar a nós um tratado científico sobre a mediunidade. A começar pelo Livro dos Médiuns de Allan Kardec e os livros que desdobraram o Livro dos Médiuns através de André Luiz, Emmanuel, pela mediunidade de Chico Xavier, que sistematizam a explicação do fenômeno. E hoje nós podemos dizer que é uma ciência, a ciência espírita. Né? Agora, a grande maioria das pessoas não tem acesso e nem vontade de estudar. Quando ela estuda,
ela vai ter mais condições de lidar com o fenômeno. Agora, é muito comum, por exemplo, pessoas que têm essa facilidade de externar em algum momento ectoplasma, seja ele visível ou invisível, porque também tem várias graduações disso, né? E produzir fenômenos em casa, por exemplo, batidas, luzes que acendem e apagam sem parar, panelas que caem do ar, objetos que voam, né? Poltergeist, fenômeno de poltergeist, combustão espontânea, microfones, microfonia, né? Aí vai variar. Sinal que dentro da casa tem uma pessoa que tem potencial mediúnico de materialização, né? Allan Kardec conta um caso de uma família que ele foi visitar numa rua em Paris, Noyer, a rua de Noyer, e lá o que que acontecia? No apartamento aconteciam vários fenômenos que perturbavam a paz da família. E tinha, exatamente, apareciam pedras materializadas, incandescentes, cortando o ar da sala, do quarto, pegando fogo. Allan Kardec foi conversar com o espírito lá nesse apartamento. Está na Revista Espírita e também no Livro dos Médiuns. E aí o que que acontece? Ele conversando com o espírito através de um médium, o espírito fala com ele. Ele pergunta ao espírito: você tira essas energias da família? Eu disse, não. Eu tiro, tem 50 anos que eu desencarnei. O espírito estava revoltado, por quê? Tem 50 anos que eu desencarnei, eu morava nessa rua, ninguém orou por mim até hoje. E eu estou revoltado, porque eu não saio do lugar, eu não saio daqui, e eu resolvi chamar a atenção do povo, porque eu preciso de ajuda, né? Aí o Kardec pergunta a ele, como que você consegue esse fenômeno de atirar pedras incandescentes e perturbar a família, não deixar a família dormir? Não, eu descobri que no prédio vizinho tem uma servidora doméstica que tem a faculdade que eu preciso. Então, durante a noite, eu vou lá e tiro dela o ectoplasma, só que ele não falou ectoplasma, né? Ele falou, tira dela a força que eu preciso. E ela me ajuda. Quer dizer, a médium totalmente inconsciente está lá dormindo no apartamento do prédio vizinho, na esquina, não é? Não é? Com a distância, ele ia lá, pegava e usava a força da médium para fazer os fenômenos. E aí o Allan Kardec promete para ele, não, a partir de agora nós vamos orar por você. Olha a importância da oração, né? A partir de agora, a gente vai orar por você, vamos pedir por sua paz. E assim, o fenômeno se encerrou, parou de acontecer. Sim. Não, eu participei, assim, muitos fenômenos com Chico Xavier de cheiros, né, de perfumes que enchiam a sala toda, muitos mesmo, né? O Chico já se hospedou algumas vezes na minha casa, e ele deixava um rastro de perfume que ficava uma semana, duas semanas. Você podia lavar a roupa de cama que ele dormia, o travesseiro e tudo, e ficava com aquele cheiro de perfume, né? Toda vez que ele orava, recendia perfume de rosas. Era assim, constante. E no caso que eu já contei também, das águas fluidificadas, de princípio a gente chegava lá em Uberaba e eu fazia questão de comprar numa padaria ou num supermercado, água fechada, litro de água mineral fechada. E ia para a casa do Chico. Quando chegava lá, de princípio eu pedia para ele fluidificar a água. Mas depois eu vi que nem precisava pedir. Sabe? A gente chegava, colocava em cima da geladeira dele a água, vários litros d'água. Daí um pouquinho você olhava, dentro da água se materializava um líquido pastoso, branco, que não se misturava com a água e ficava dançando dentro da água. Ficava ali se movimentando dentro daquele litro d'água, né? E era impressionante, porque era não só visível, mas como tinha... Quando você, primeiro, como eu disse, eu tinha comprado aquela água. Eu não peguei aquela água na casa do Chico. Eu tinha levado. Então, quando a gente abria, fazia até aquele creque, né, de abrir
a tampinha da água, o lacre, recendia perfume de rosas. E às vezes recendia perfume, o cheiro de éter. E o Chico explicava para nós o seguinte: quando acontecia o éter, significava que alguém da família estava doente. E era manifestação do espírito de Sheila, da enfermeira Sheila. Quando era rosas, era ou o espírito de Meimei, ou o espírito, como nós já estudamos aqui, de Isabel de Aragão. E o cheiro de rosa, o gosto de rosa, da água. A água tinha gosto de rosa. Aí o Chico me recomendava, eu tinha aquele filtro de barro em casa, ele recomendava que pegasse um copinho daquela água do lado, não tomasse tudo de uma vez, não. Pegava um copinho daquela água, que foi fluidificada por ele, lá em Uberaba, pegasse um copinho, derramasse no filtro de barro. Lá dentro do filtro, aquilo multiplicava. Então, um litro de água mineral fluidificada pelo Chico durava um mês. Porque você fazia esse fenômeno, né? Essa repetição, e ele rendia. Ele multiplicava ali naquele filtro de barro. E ele recomendava a gente usar o filtro de barro, que era o melhor para o fenômeno da multiplicação desse ectoplasma, né? Mais alguma pergunta? Só fala um pouquinho mais alto. O que nós conhecemos é a Irmã Edna, que esteve aqui três semanas atrás. Ela dirige o Lar da Redenção em Recife, e lá eles têm esse fenômeno, né? Trabalharam com esse fenômeno. Inicialmente, o propósito dela é a cura de pessoas doentes, mas o fenômeno ocorre, a materialização ocorre. O esposo dela, Silvio, se levantou aqui, deu esse testemunho, né, que os espíritos materializados vão nas macas, dão orientações, mas é um fenômeno hoje raro, porque a gente entende hoje que o espiritismo já chamou atenção, porque esse fenômeno é para chamar atenção, né? Já chamou a atenção de muita gente, e muita gente trabalhou muito durante o século XX para que o espiritismo se sedimentasse no Brasil. Hoje o Brasil é o maior país espírita do mundo, e nós temos católicos espíritas, né, judeus espíritas, até ateus espíritas, que acabaram se aproximando da doutrina e nos ajudam muito. Pelo fato de quê? Pelo fato da gente trabalhar em nome de Jesus, que não tem barreiras de separatividade. Não tem muros de, vamos dizer assim, de exclusão. Não é? O Espiritismo pretende simplesmente trazer a mensagem de Jesus de volta para o coração do povo. Só isso. E todo aquele grupo sério, bem-intencionado, estudioso, que se devota com valor, com amor à causa do Cristo, certamente receberá de mais alto o apoio espiritual de que precisa. Tá bom? Pois não. Não, ignorância, nós todos somos ignorantes perante Jesus. Eu acho que isso aí vai do lado pessoal, né, das pessoas. Eu tenho até, se não me engano, está na Netflix, tem um documentário muito interessante. Como é que chama, Gustavo? Você viu também? São 6 capítulos sobre... Hein? É uma série que está na Netflix sobre a manifestação física de espíritos. Existe hoje, perto de Amsterdã, na Holanda, um centro de preparação de médiums de materialização. Muito interessante. E esse documentário tem 6 capítulos. Vamos ver se você acha aí, Gustavo. E ele, num dos capítulos, mostra uma família norte-americana que perdeu a mãe com 94 anos de idade, e a mãe, antes de desencarnar, falou com as filhas que ela ia se manifestar, que eles iam saber que ela estaria presente, porque ela escolheria um pássaro, um determinado pássaro. E toda vez que o pássaro... E esse pássaro era raríssimo, tá? Não era um pássaro da região onde elas moravam. Se não me engano, elas moravam... Vida após a morte?
Em inglês é... O nome em inglês é diferente. Surviving Death. O nome em inglês é Surviving Death. São 6 capítulos, né? Que seria Sobrevivendo à Morte, né? E na tradução brasileira ficou A Vida Após a Morte. Então ela, as duas filhas, né, ficaram com essa promessa da mãe. E justamente algum tempo depois, acho que passou, agora não me lembro se foi 15 dias ou justamente elas estavam na varanda da casa, aparece exatamente o pássaro designado pela mãe e começa a cantar. E também ela cita um cheiro específico, que era o perfume que a mãe usava. Então isso aí vai variar de pessoa para pessoa, de família para família. O que para você pode ter um significado, para outra pessoa pode não ter significado nenhum. Em 2 dias consecutivos, na terça-feira, 19 de agosto, a minha tia está. Deixa só te pedir. Gente, passa aí para ela, por favor, para ela falar. Que aí o pessoal que está acompanhando a internet te ouve. Não, mas é porque senão não pega. Fala bem próximo. No dia 9 de agosto, a minha tia desencarnou. E eu não sabia que ela tinha desencarnado ainda. E quando eu entrei na casa dela, eu senti um cheiro de perfume, muito forte. E só eu que sentia. O velório foi no sábado de manhã, no dia 10. No horário de almoço, a gente chegando do cemitério, sentado à mesa, eu senti um cheiro muito forte de amônia. Mas só eu sentia. As pessoas que estavam na mesa não sentiam. Por 2 vezes eu senti esse cheiro. Eu não sei o significado. Eu acho que o primeiro cheiro, claramente, é a presença dela. Né? O cheiro de amônia, a irmã Edna nos explicou aqui na palestra dela, que a gente deve evitar determinados alimentos, que se a gente participa de reuniões de cura, reuniões de tratamento espiritual, ou de materialização, ou mesmo de passes, porque determinados alimentos induzem o nosso corpo a produzir amônia. E a amônia, ela queima o ectoplasma. Entende? Então, aí pode ser um fenômeno mostrando que o corpo físico dela já não estava mais lá, obviamente, e estava sendo, ainda que tivesse algum resquício espiritual do corpo, porque nós temos 2 corpos que se dissolvem na morte, o corpo físico e o duplo etéreo. O duplo etéreo, ele sobrevive à morte 48 horas, mais ou menos. E pode ser que esse corpo duplo etéreo ainda fique na casa da pessoa, né? Mas ele está em processo de decomposição. Provavelmente o cheiro de amônia é daí. A gente chamou atenção que ninguém mais sentiu cheiro. Porque você é a médium. Provavelmente. Mais sensível. As pessoas com uma sensibilidade mediúnica maior tem capacidades auditivas, de olfativas, também visuais maiores. Isso chama-se mediunidade. Tá bom? Mais alguém, gente? Então vamos agradecer a Deus nesse momento. Gostaria de pedir a Ana Luísa, em homenagem ao seu pai, que fizesse a prece final em nome de todos nós. Tá funcionando? Se não. Jesus, nosso Pai, de infinito poder e misericórdia, nesse instante estamos aqui reunidos para agradecer ao Senhor tanta bondade, tanto aprendizado, tanta boa energia boa, tantos conhecimentos novos que a gente vai levar para casa e tentar dividir com as pessoas que nos são próximas e amadas, para que todos nós possamos evoluir cada dia mais um pouquinho, estar cada dia melhor para poder
nos divulgar essas mensagens tão maravilhosas que a gente escuta, que a gente aprende, que a gente internaliza para levar para essa vida e para outra, para cada dia a gente possa olhar para o outro com mais compreensão, mais alegria, mais interesse, né? Que a gente possa ser realmente cada dia um pouquinho melhor. Agradecemos a homenagem feita ao nosso pai, agradecemos ao Geraldinho pelos conhecimentos recebidos e pedimos ao Senhor que nos acompanhe no nosso dia a dia, na nossa semana, que assim seja. Thank you.